oportunidade para quem procura um imóvel para comprar. A Caixa vai promover leilões com descontos que em alguns casos podem chegar a 95%. Foi num leilão que o Antônio comprou dois imóveis para investir. Agora está atrás de mais um. Vale a pena, porque tem pouca concorrência, o preço sai bem mais abaixo do valor de mercado, só tem que examinar direitinho. Neste mês, a Caixa vai fazer o leilão de 5.600 imóveis, entre casas, apartamentos, terrenos e lojas. Os descontos chegam a 95% do valor de avaliação e os lances são feitos pela internet. A maioria dos imóveis vai a leilão por falta de pagamento do financiamento ou de taxas como IPTU e condomínio. Nessa casa de leilões, parceira da Caixa, os lances mínimos variam de R$ 1.640 até R$ 2 milhões. Se ninguém confirmar, alguém dá um único lance, já leva no que a gente chama de lance mínimo. E aí cada lote tem o seu incremento, né? E caso a pessoa dê um lance, vai subindo sucessivamente e lá ela vai comprar todo o histórico, toda a descrição de cada lance até o último maior lance vencedor do leilão. O preço é atrativo, mas é preciso atenção. Tem que ler todas as letrinhas miúdas do edital, ver o que está contemplado na dívida, puxar a matrícula do imóvel. Você compra no estado em que se encontra. Você compra a dívida, se quitou a dívida, é seu. Todos os problemas decorrentes são de quem arrematou.